E aí, galera, beleza? Vamos continuar com os personagens aqui, tá certo? Esse aqui é o Fantasma Cinzento. Tem um sensor verde aí, né? O que mais que ele tem? É, dá um tiro aí com a arminha que ele tem ali, né? Não tem muita coisa não, né? Dá um tiro no gorila ali que não faz nem cosca. Deu um soco aqui no chão também. Não tem nada, vamos pro próximo aí, né? Galera, já deixa um like maroto aí, beleza? Próximo aí é o Gleison. Grayson, né? Vamos ver o que o Grayson tem para oferecer pra gente. Também tem uma pistolinha que dá uns tiros. Tem um sensor verde também. O que mais que você vai fazer aí, meu? É, só um tiro que ele tem mesmo diferente e fica invisível também, ó. Beleza, vamos pro próximo então. Queiro verde, ah, esse é fera, hein? Sensor verde também, né? Dica-se de passagem. Tira as flechas aí. Eu mudei errado aqui, pô. Deixa eu mudar esse cara aqui, peraí. Aproveitar. Aí, beleza. Faz muito barulho. Vamos lá, arqueiro verde. Jogando umas flechinhas. Legal também. Então, uma porrada da hora, hein? Viu ali? Legal. Chique, cara. Da hora. Muito legal. Próximo aí é o Lanterna Verde. Esse aqui também é show de bola, hein? Peraí, o raio dele lá, né? Não sei, não lembro se é coragem, o que que é. É legal também, igual a Lanterna Verde. Então, pode dizer que é o Patolino isso aqui. Voa também, que legal. Fazer voar aqui, ó, que da hora. Sempre segurando o anel ali, né, na mão. Não só ele, como todos os outros também, né. Tem uma proteção aqui também, um escudo verde de força, né. Legal, onde é que ele pula? Aí, caramba, da hora. Legal, legal. Opa. Beleza, muito bonito. Vamos pro próximo, então. Harlequin. Essa aqui é fera, olha a marretona que ela tem na mão, ó. Dá uma rodadinha aqui apertando o B, né? Segurando o B apertado, dá uma porrada também. Ela vai tipo brincando, né? Quando ela anda, que legal. Olha lá. Legal pra caramba. Harley Quinn. Show de bola. Próximo aqui é o Mulher Gavião. Ah, bonita também, hein? Mulher Gavião. O que ela joga aqui? Vamos ver. Dá uma porrada no chão, sai uns negócios amarelos ali, né? Não sei. Que mais? Deixa eu ver. Olha lá. Ah, ela voa também, batendo as asas, hein? Que é legal pra caramba, né? Não é que show de bola? Ó, dá uma propulsão aqui, né? Que legal. Acho que ela deve atirar esse bastão aqui, mas não consigo, não. Vamos ver o outro personagem então, vamos lá. Ah, aqui é o Gavião Negro. Que legal também. Parecido com a Mulher Gavião, né? Não tem muita diferença. Também acho que é a mesma coisa, é mesmo poder, mesma. Sabendo lá em voo também, batendo as asinhas aí, né? Vamos lá, tem uma propulsão também, olha lá, uma esticada forte, né? Show de bola! Só isso, não tem muito mais diferente, né? Aqui é onda de calor, já dá pra saber por quê, né? Olha o raião que ele solta aqui na pistola. Show de bola, hein? Legal pra caramba, hein? Olha lá, tipo de fogo, olha lá, é fogo, né? Que ele lança. Tem uma cacetada também que ele dá no chão ali também. Legal. Próximo, silêncio. Esse aqui é o silêncio. Tem também um sensor verde. Tem também uns tiros aí, legal pra caramba. Vem pra ser uma metralhadora, velho. Que mais que faz? É, dá um soco normal ali, né, no chão. Beleza. Vai o sensor aí. Tá bom demais. Vamos para o próximo. Indiguan, uma das lanternas, né? Show de bola também. Tem um raio cor-de-rosa aqui, que legal. É bonita, hein? Tipo uma índia, né? Parece mais uma índia, né? Olha lá, uma Amazônia. Amazônia. Parece uma Amazônia, né? Legal, voa também, show de bola. Chique no último. Bonita, vamos lá para o próximo. Próximo é o guerreiro da tribo Índigo. É guerreiro da tribo dela, né? É uma tribo, né? Esse aqui trabalha pra ela lá, né? No planeta dela. Legal. Próximo, John Stewart. É um, igual a lanterna também. Tem um raio verde aqui, né? Que ele lança com um anel. Legal também. Ele voa também, lógico. Tem muita diferença dos outros lanternas, né? Muito doido também, legal. Bonito, cara, hein? Vamos lá. Esse aqui é o Coringa 1966, cara. Esse aqui também é show de bola, hein? Eu particularmente acho ele mais legal que os outros normais, né? Ó, que raio que ele tem, cara.
Dá um choque cor de, sei lá, roxo, né? Olha lá, nossa! Ih, caramba, legal, gente, corre bem, bem louco mesmo, hein? Olha lá, parece que tá chapado, velho. Ih, bicho doido. Legal também, muito louco. A risada. Próximo é Coringa Disfarce do Batman, cara. Olha aqui que naipe, velho. Solta o fogo aí com florzinha desenhando aí. Muito louco, na pistolinha dele, olha lá. Show de bola. Aquele soco que ele dá também, que é de todos eles. Corre bem louco também, da hora. Próximo, Seguidor Palhaço do Coringa. Esse aqui é os caras que faz os. Enche o saco na hora das missões lá, né? Tem que matar eles, né? Vamos pro próximo. Esse aqui é bonito, hein? Kalibak. Forte também, tem os mesmos poderes dos personagens maiores, né? Olha lá, legal também, hein? Dá um golpe no chão aqui que racha, né? Olha lá. E é fortão também, pesadão, bonito. Parece um leão, né? Legal. Próximo, Kevin Smith. Ah, esse aqui serve pra quebrar vidraças, olha lá. É tipo um gramofone, pelo que eu percebo aqui, olha lá. Olha lá, legal, cara. Coitado do homem borracha. Bonito. Show de bola, show de bola. Dá um soco no chão. É só isso mesmo, não tem muita coisa não. Próximo é o Kid Flash. Esse aqui também é legal, hein? As cores dele são bonitas também, né? Como o nome já diz, ele é igual o Flash, né? Ele roda aqui quando você aperta o B e segura. Dá uma corridinha básica batendo no cara aqui, olha lá. Olha lá, aqui, ó. Dá um soco no chão, sai um raio vermelho. Legal pra caramba. Bonito também, personagem show de bola. Próximo, Mulher Gato 1952. Tem um sensor cor-de-rosa. Legal. O que mais? Tem um chicotinho que é dela mesmo, né? Todas elas, todas as personagens dela. Tem muita coisa diferente. Seguidor Mímico do Coringa. Também faz parte dos carinhos que tem que bater neles lá, né? Próximo, Jim Lee. Nossa, bonito também. Olha lá. Solta um negócio ali, sei lá, um tiro de alguma coisa que eu não vi. Ah, que legal. Olha o barulhinho. Da hora, cara, da hora. Próximo é Mariposa Assassina. Essa aqui é louca por luz, né? Lâmpadas acesas aí. Ei, caramba, legal. Olha que bonita, cara. Bate as asinhas bem mais rápido, né? Olha que legal. Bonita, hein? Bonito, né? Mariposa Assassina, mas é homem, né, velho? Legal, gostei pra caramba, legal mesmo. Vamos lá pro próximo. Ah, esse aqui é o Kilowog, esse aqui é bravo também. Tem um anel também de lanterna. Ah, mas esse aqui não tem não, né? Ele é igual a lanterna, mas não tem um anel. Também é bonito, solta um raio verde, dá uma bordoada no chão ali, como todos esses grandões aí, né? E voa também, é um cara diferenciado. Se não me engano, ele tem um anel também que tá segurando. Eu não consegui ver assim, viu? Mas é um personagem legal também, gostei. Próximo é o Creeper Super Cão. Ah, esse aqui é legal. Esse aqui é o cachorro do Super Bem. Tem a mira de calor aí, ó. Visão de calor, né? Mira de calor. Legal. Vê que mais ele. Ah, manda mais uns raios aqui, né? Da hora. Ó, que louco. Também, vamos ver se ele, que ele faz mais, dá umas porradinhas aqui só, né, olha lá, latiu, você viu, e também voa, né, voa, olha que legal, mano, da hora, hein, show de bola, é o que tem diferente, ele voa e tem uma visão de calor também, igual o Superman, né, ah, e tem um sensor também, apertei o B sem querer, que é o sensor também, ó, show de bola, agora é o Lanterna Branca, esse aqui também é legal, hein, tem um anelzinho segurando ali, ó, da hora, solta um raio, né. Vamos ver o que mais que ele vai fazer. Aqui, dá uns tiros, pá. Voa também, como todos os outros. O personagem também é interessante, ó. Tem uma propulsão ali também. Todos eles têm, né? Os que voam. Legal. Muito legal, da hora. Ah, tem um escudo também, ó. Que legal, né? Bom, bom. Agora é o Lar Freeze. Esse também é show de bola, hein? Olha que da hora. Parece um dragãozinho, né? Um, sei lá, um. É, parece um dragãozinho, legal, cara. Show de bola, gostei. Tem um raio laranja aí, né? Show de bola. A cara dele de ser. Cara de bravo, né? Coitado do borracha. Dá um raio também ali, parece um tiro, né? E voa também.
todas as lanternas lá com seu anelzinho na mão, né? Voa também. Muito legal, cara, muito legal. A corridinha dele, legal. Muito da hora. Vamos lá para o próximo. O próximo é o Lex Bot. Isso aqui é algum soldado do Lex Luthor lá, né? Quando a gente vai na fase lá que tem que enfrentar ele naquele robozão lá. Legal também, ó. Uma fase de acrobacia ali, achei de ler. Ó, olha lá. Da hora. Boa também, cara. Que doido. Legal. Descer. Ó. Nossa. Legal, legal. Próximo aqui é o Lex Luthor disfarce de Mulher Maravilha. A risada dele, cara. Nossa, que louco, mano. Que louco, que louco. Eles trocaram de personagens entre eles mesmo, né? Um vestiu a roupa do outro lá. Ficou legal pra caramba, cara. E ele tá com uma delas aqui agora. Da hora. Próximo é Lex Luthor disfarce do Gavião Negro, cara. Olha lá, mais um disfarce. Essa risada dele é demais, cara. Da hora, legal mesmo. Próximo, Lobo. Esse aqui é bonito, hein, cara. Tem um gancho ali, ó. Ó, legal aí, ó. Uma arma também aqui fatal, hein, ó. Solta tiro pra tudo quanto é lado, velho. Ó, legal, cara, legal. Tem um gancho aqui, ó lá, ele gruda no chão e puxa de uma vez, ó. Ó, ele já dá um golpe junto, né, com esse gancho que ele solta. Show de bola. Legal, legal. Ó lá, engancha no chão ali, né? Show de bola. Bonito, personagem da hora mesmo. Vamos lá para o próximo. Próximo é Chapeleiro Maluco. Louco, né? Chapeleiro Louco. Legal, ó, as corzinhas bem da hora, né? Verde, amarelo, laranja, sei lá, isso mesmo. Ó, solta umas cartas ali, parece? Legal, cara. Ó lá. Ô, louco. Isso da hora, ó. Bonito, cara. Só um colorido bonito quando ele bate no chão, né? Da hora, cara. Interessante. Parece um coelho, ó, o dentão. Beleza. Próximo Homem-Morcego. Esse também é legal, eu uso bastante ele. Serve também pra quebrar vidraças, né, lá. Ó. Eita. Ih, bicho é cabreiro, hein? Vê se voa, ele voa também, que bonitinho, cara. Bate as asinhas, cara. Muito louco. Sai um rainho azul das pernas ali, dos pés, olha lá, que legal. Da hora mesmo, cara. Que legal. Ó. Cara, muito legal mesmo. Cara, ficando por aqui. Então, se você gostou do vídeo, favorito, deixe seu comentário aí. Deixa um like clicando no gostei. É, se você não se inscreveu no canal, se inscreva aí, beleza? É, vamos continuar com os personagens mais pra frente aí, tá certo? Então, até a próxima, hein? Valeu!